Tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World F16 C-Viper. O título deve ser alguma coisa como AGM 65 versão K. AGM 65 versão K. Tecnicamente, esse armamento ele é igual à versão H. Deixa eu ver isso aqui mesmo. Cadê você? Cadê os manuais? A versão K e H, tecnicamente, elas são iguais. A única diferença é a carga, né? Enquanto que o H, que foi do vídeo anterior que eu fiz desse armamento, tem 126 libras, essa versão K tem 300 libras. Tanto é que ela serve para estruturas grandes e navios, né? Fica difícil imaginar um F-16 disparando um míssil desse em um navio, né? Principalmente os navios que tem aqui no DCS. Mas fazer o quê, né? Deixa eu ver o que dá para fazer aqui. Deixa eu ver a nossa missão. Deixa eu ver aqui. Missão, missão, missão. SA5. Ah, sim. Opa, não é você não, amigo. Carrega não, volta. Editor. Cadê? Tá aqui. Vai ser de novo aqui no mapa de Nevada, que é aquele mapa de teste. Tanto é que eu usei uma missão anterior aqui e vou usar um pedacinho dela. Antes tinha uma estrutura aqui que eu coloquei ao lado do Sam. Agora vamos pegar esse prédio aqui, vamos ver se o míssil consegue destruir esse prédio aqui, ó. Já que ele é para estrutura grandes, né? Fica difícil de acreditar que algumas. Quanto que tinha lá? 306? 306 quilos? É isso mesmo? 306 quilos, 3 e 3, 6. 600 quilos de explosivo consegue destruir um prédio desse, né? Vamos ver aqui. Deixa eu ver se é isso mesmo. Isso mesmo. A carga explosiva desse míssil é de 306 quilos, ou seja, 600 quilos de explosivo. 600 quilos de explosivo. Para destruir esse prédio, que infelizmente não tem jeito de eu mostrar a imagem 3D aqui, só quando estiver lá dentro do jogo. Por isso, deixa eu carregar a missão aqui para vocês verem lá. Bora lá, let's fly, vamos voar. Beleza, beleza. Já estamos aqui dentro, ó. Vou disparar os dois mísseis nesse prédio aqui, ó. Você consegue ver dois mísseis acertando esse aqui e destruindo todo esse prédio? São 600 quilos de TNT, né? Sei não, parceiro. Aqui no DCS tudo é possível, né? Eu sei que uma bomba, uma GBU 31, eu acho que uma GBU 31 é capaz de destruir um prédio desse. Agora, dois Maverick que vão dar 600 quilos de explosivo, é meio complicado, né? Como no DCS aqui não tem uma tabelinha para saber o que determinada quantidade de explosivo, essa tabelinha devia ter aqui, né? Se bem que essa tabela quem deve ter é o pessoal do armamento, né? Mas aqui no DCS o pessoal não facilita, né? E se você procurar essa informação na rede, você vai ter de cavucar bastante. Então vamos lançar as dois AGM 65 versão K, bem nessa estrutura aqui, onde eu estou com o mouse. Tanto é que tem um Sam ali que ele vai ficar de olho, vai ser o nosso olheiro, né? Ele vai ficar ali, aí eu poderei ver se vai destruir o alvo aqui. E ele vai ficar ali também para nos incomodar, porque a versão AGM versão K, uma vez que ele é igual à versão H, é para lançamento durante o dia. É por isso que estamos aqui no mapa de Nevada, nesse céu de brigadeiro aqui. Bora lá! Só configurar uns negocinhos aqui. Não, deixa eu decolar rápido aqui que eu já conversei demais. Naquele esquema, pessoal: decolar, ligar o armamento, esperar carregar e direcionar para o alvo. No Waypoint 2. Waypoint 2, olha lá, ó, tem um Sam lá na área.
Vou decolar aqui, vou dar uma cortada no vídeo, depois nós vai pro alvo. Let's fly, bora lá, bora lá. Beleza, beleza, vamos ligar o armamento aqui, armamento AG. O Maverick gasta 3 minutos para carregar. Maverick ligado. Vamos ligar o pod. Já já ele carrega. 3 minutos pro Maverick, então 4, 5, 6, 7. Aí nós vira pro alvo. Naquele esquema, tem que dar uma cortada no vídeo aqui, pessoal. Aguenta aí. Beleza, beleza, beleza. Vamos começar a virar aqui. Vamos virar pro alvo, pessoal. Lembre-se bem, AGM-65 versão K, para ser disparado durante o dia. Ela vou disparar 2 mísseis, mais ou menos 600 quilos de combustível, de explosivo. 600 quilos de explosivo para destruir um prédio. Vamos ver se vai dar certo. Beleza. Só ligar o... terminar de configurar os sensores aqui. NoteSoy AG. Observe que não está com sensor lá no waypoint de navegação. Vem TGT. Beleza. Só alinhar esse aqui. Vou dar um zoom. Beleza, com a foto de satélite a gente sabe qual o alvo que é. Vai ser esse prédio aqui, ó. Vamos ver se os dois se derruba ele. Vamos dar um zoom aqui. Coloca a tela em sói. Beleza, dá outro zoom. Olha lá, a hora que o Maverick for pra lá, ó, dá pra você identificar no... pelo sensor do Maverick, né? Olha lá, mais ou menos isso aqui, ó.
Não, dá um zoom e travar ele aqui já. Vou trocar esse sensor. Beleza. Vou deixar como point, já que é um alvo parado, né? Opa! Onde você vai, cara? Entender não, mano. Pode virar as costas, filho. Certo. Já travei ele lá, só trocar esse sensor aqui, que eu não quero ter nenhuma surpresa ali não. Maverick pra cá. Beleza. Vamos colocar ele aqui em pré. Olha lá, ó. Vai direto pra lá. Ô, moleza. Pera aí. Só dá um zoom aqui. Colocar essa tela em sói. Vou dar um zoom. Dá pra ver ele lá? Olha lá, como eu falei, ó. Olha ele ali, ó. Bem aqui, ó. Ó, que ainda tá longe, dá pra travar não. Pera aí. Vou começar a descer. Já já o nosso Osa começa a fazer barulho ali. Já estamos preparados pra ele. Vamos travar o alvo antes de chegar nele. Senão o Osa começa a encher o saco ali. Moleza, né, pessoal? A gente coloca um Sam ali só pra ficar mais emocionante. Vai que você demora a travar aqui e entra na área de tiro do Sam. Aí que negócio, se vira nos 30, peixe. Olha lá, pela foto de satélite, dá pra você identificar o alvo, olha lá, ó. Esse prédio aqui no meio aqui. Opa! Pera aí que o Tangusta já quer me pegar, filho. Deixa eu só travar ali o alvo. Vai, pega. Não, mais pra baixo. Não. Ali não. Ixi, tá demorando. Vai atirar. Vai atirar. Peguei, eu acho que eu peguei. Pera aí. Eu queria tirar dois, né? Mas sabe como eu falei, né? O osso tá ali é pra dificultar a nossa vida. Deixa eu dar uma trimada aqui. Vamos ver se o míssil só destrói o prédio. Pera aí, deixa eu dar uma pausa aqui. Pra ver se também se eu não errei, né? Que eu travei o míssil nas pressas. Vai pegar. Vamos ver se um sol destrói. Errou feio. Ai, ai, que vergonha. Vou ter de voltar lá, né? Fazer o quê, né? Vamos voltar lá. Vamos fazer o quê, né? Agora o Tangusta sabe que eu tô aqui, filho. Agora, além de perder um tiro, estou mais perto do Tangusta. Tangusta não, seu mano. É um rosa, filho. Analfabeto. Pera aí, pessoal. Só alinhar isso aqui. Agora vai ser difícil, filho.
Tô achando que você vai perder outro tiro. Agora eu peguei. Pegou? Peguei. Lá vai. Disparei dois. Agora não tem desculpa, não. Se não se resolver aqui, vou ter de fazer outro vídeo. Pera aí. Fica quieto aí, cara. Vou ter de fazer outro vídeo se eu não acertar e não destruir ele. Agora ele acerta. Vamos ver se ele destrói o prédio. Cara, era só um míssil e resolvi o trem, vi. Nossa, tava mais fácil que eu imaginei, vi. Pera aí. Mais fácil que eu imaginei. Ah lá, destruiu mesmo, vi. 300 quilos de combustível. Nossa senhora, tô ficando é velho mesmo. 300 quilos de armamento. Sai, trem. Destruiu o prédio mesmo, vi. Agora a pergunta é se a versão H faria isso, né? Eu não vou fazer outro teste, não, pessoal. Quase perdi a missão aqui. Olha lá. Quase que eu perco a missão. Deu pra pegar, é, pessoal? DCS World F-16C Viper. AGM-65, versão K. Acho que deu de boa. É isso aí. Esquece de dar o joinha não, pessoal. Não esquece de compartilhar o vídeo. Sabe como é que é? O pessoal de YouTube. O YouTube não notifica ninguém, não. Vocês têm que dar o joinha. Senão o pessoal não notifica. O YouTube não manda vídeo pra vocês. E eu não sei se tem que fazer vídeo. Comenta o vídeo aí, pessoal. Não tem problema não. Aceitamos críticas. A ideia aqui é melhorar. Valeu, foi!